tirar foto minha, tira. Não, tô fazendo um vídeo. Olha a Rena. Uau, é feliz. British cake. Tipo, eu não tô vendo que marca. British. Honey, we're gonna have burgers or something like that this week. Yeah. Right. Got potatoes. Dead fish. Gelada. Fruit and fish. It's a hot chicken. O que você tá fazendo? Tô filmando. Ainda? Sim. Ah, o Mike speaking English. That's why chicken.